Vídeo de unboxing, primeiras impressões, mas eu vou adiantar uma coisa. A alergia atacou, finalmente, né? Ela veio. Então é bem provável que durante o vídeo ou eu espirre pra caramba e o vídeo fique picotado, ou vocês vão escutar eu. Ou eu vou cair de sono aqui no meio do vídeo, porque eu tomei dois Loratadina, né? E Loratadina derruba. Né? A Nuancielo trouxe dois lançamentos incríveis, um masculino e um feminino. Um forte concorrente a frasco mais bonito da casa, né? Tem um dedinho meu nesse frasco, inclusive. Não queria falar nada, mas tem um dedinho meu, né? Enfim. Qual que é o nome dos perfumes mesmo? Lógico. Vamos lá! Bota aí a câmera e fala, Danilo. Só fala. Chegar lá. Qual o nome dos perfumes? Não sei, né? Porque tá aqui. É o contratipo do Oud for Greatness. Se você ouvir por aí falando que é greatness, tá errado. Greatness. Oud for greatness. Because in this channel we speak English really well. I am fluent. Thank you very much. So, let's roll the vignette and let's go to the video. Tá querendo conhecer os principais perfumes contratipos das empresas nacionais, mas não acredita na palavra dos youtubers? Então você precisa conhecer a Lessine. Lessine tem um vasto portfólio com as principais fragrâncias das mais renomadas casas de contratipos nacionais. Se você está com medo de comprar uma fragrância no escuro e quer testar muito bem, você pode ir lá adquirir um decante ou ainda investir em alguma coisa para levar no seu bolso, porque tem volumetrias maiores lá, né? E tem o cupom Perfumorista que vai te dar um descontinho e a Alessine manda assim, ó, rapidinho. O inglês milhões, não vi ainda qual que é o nome dos lançamentos da Nuancielo, né? O animal mesmo. Deixa aí nos comentários, Danilo, seu animal, né? Cadê aqui? Nuancielo, eu sei que o masculino é o Shekinah. Acho que é alguma coisa desse tipo. É um nome complicado, mas um nome muito bonito, com significado muito legal, né? O feminino, eu não lembro nem o nome dele, nem em qual ele se inspira. Sei que é um perfume gourmand e sei que a etiqueta é hot pink, um pink queimadinho, mas isso pouco importa, né? A gente usa o perfume e não o frasco. Mas vocês não vão acreditar? Neste exato momento, olha só aqui, o sai da Nuancielo caiu. Tá acontecendo alguma coisa aí, ó. Isso aqui é por causa da alergia, tá? Vocês não pensem besteira, né? E a gente tem aqui um pouco dos bastidores, né, do canal. Enfim, pera aí, vamos fazer uma pausa, vamos fazer um breve jump cut aqui para eu pesquisar as coisas como um verdadeiro resenhista, né? Pera aí, então, Shekinah, contratipo do Oud for Greatness da Initial Parfums e Hannah, contratipo do Oriana da Parfums de Marly. Agora sim, a gente pode abrir aqui. Eu não conheço o feminino, nunca cheirei o Oriana na minha vida, não faço a menor ideia de como ele é. E eu acredito que eu tive pouquíssimo contato com pessoas que tiveram contato com ele, para ser bem sincero. Porque eu posso estar equivocado, mas eu acho que o Oriana foi lançado no ano passado. E foi muito bem recebido pelo público, isso eu sei, né? Eu só não sei como meus amigos aqui, as pessoas, né, estão falando a respeito desses perfumes, né? Temos aqui, olha, essa caixa ficou do caramba. Ah, meu Deus do céu, eu sou suspeito para falar, né? Então, já as caixinhas aqui e a caixona da Nuancielo. Vamos começar pelo Ana. Cláudia Ohana provavelmente fez parte da infância de muito marmanjo aí de hoje, uns 40, 50 anos, né? Não sei por quê, mas nada contra algumas características dela, né? Tiagão da Nuancielo deve estar vendo o vídeo agora.
né, tomando aquele seu café, deve ter voado o café para tudo quanto é lado, né? Devo lembrá-lo que o São Paulo meteu 1-0 no Palmeiras ontem, né? E que golaço, hein? Puta que pariu. Ana, o pink aqui, hot pink, né? Que não dá para ver tão bem por conta da iluminação ao redor, mas... Enfim, eu estou usando nenhum perfume, estou pelado hoje, né? A caixa é bonita. Ah, aqui, é um mais ou menos o mesmo pink do Mystic Fairy. Eu acho que é um pouquinho diferente, mas vai por ali, né? Vai por ali. Eu não faço a menor ideia de como é o perfume. E a tampa está bem presa, né? Então vamos borrifar ele aqui nas costas da mão direita. Que delícia. Ele tenta ir para um floral branco, mas eu não consigo... É um floral... A tuberosa tem um cheiro que lembra um pouco o marshmallow. Esse perfume ele tem o cheiro de um marshmallow, de um creme branco e afofado. É um perfume gourmand, mas ele tem algumas nuances mais frescas, mas... Ele tem algo um pouco caramelizado ali, não sei, ele parece que ele tem... É um perfume que traz... Aquela lembrança de algo comestível, mas que você não sabe o que é. Mas parece que é de comer. Vou dar uma lambida aqui onde está o perfume. Ajuda? Não, não vou fazer isso. Não faça isso em casa, tá? Deixa as maluquices pro meu canal. Ele tem esse cheiro de algo que é um como se fosse um marshmallow. É um creme branco afofado, mas que parece um floral... Parece um creme hidratante, mas também parece marshmallow. Mas ele não é um floral branco igual aos outros e não é exatamente um marshmallow. Eu não lembro hidratante, é sensorial. É uma fragrância que traz um negócio sensorial muito interessante. Muito gostoso. Eu achei que ele seria uma bomba doce, né, pelos relatos de ser um perfume gourmand, mas ele não é. Mas é um perfume... Gourmand, sem a menor sombra de dúvida, mas eu não achei ele enjoativo. Eu achei até que ele poderia ser algo super estrondoso, super potente, mas ele tá forte, dá pra sentir bem ele, mas ele não chega até a potência do Mystic Fairy, por exemplo. Ele tá ali, tá num intermediário. Muito gostoso. Infelizmente não dá pra fazer um caminho olfativo, assim, falar, ah, ele é parecido com tal, ou parecido com... com outro, assim, não dá, porque eu sinto muitas características, mas pequenas, mescladas no perfume. Tem um negócio meio de Lanterdi, tem um negócio meio de Lavie, tem um negócio meio até do Angel, mas são fragmentos. Eu não tô falando que ele se parece com esses três, é como se você tivesse fragmentos desses três perfumes pequenos e eles estão ali, mas tem várias outras coisas rolando que dão o Hanna a sua característica específica, né? E tem o Shekinah. Olha. Não, vamos abrir primeiro isso aqui, né? Vamos abrir primeiro. O Thiago e eu, nós temos uma relação próxima e eu fico lá estorvando ele, falando, Thiagão, você podia lançar um que seja etiqueta preta, couro preto, tampa preta e os detalhes em dourado, né? Grafia preta, dourada e o borrifador dourado. Né? A Lotus do Senna. Bota até o nome do perfume de Lotus. Né? Ele tá preocupado com o Palmeiras. Aí agora veio. Olha aí, eu falei que ia ficar bonito. É a Lotus do Senna, não tem como. Não tem como. Né? Se ele fizer um do Oud for Happiness, aí ele pode fazer etiquetinha verde, né? Porque ele tem um detalhezinho verde, aí a etiqueta verde, dourado, tudo preto, né? E acabou. É bonito. Eu achei do caramba, mas eu ainda gosto mais do El Lion.
Elion, né? Elion, não lembro qual que é o certo. Ficou foda, hein? Olha. Disso que eu gosto, né? Ui, a tampa fica mais legal ainda, né? John Player Special. É a McLaren, a Lotus do Senna, né? Pode ser várias. Um abraço, Rony Peterson aqui, que veio do além para assinar o Clube dos Membros dos Canais. Se você não assinou ainda, assinem, né? Ajuda pra caramba. Vamos borrafar aqui também nas costas da mão esquerda. Porra! Onde e açafrão, bem distintos. Se vocês conhecem ou já sentiram o Mukhtar, se você tirar a rosa, sobra o Shekinah. Mas ele tem algumas nuances especiadas ali também, ele tem uma coisa mais ardidinha que não está presente no Mukhtar também. Ele é um perfume que vai por esse caminho, né? E ele vai também, ele vai trazer uma memória olfativa, não muito direta, mas traz de uma certa forma uma memória olfativa do Old Wood, de Tom Ford. Mas muito mais especiado, né, com esse negócio de açafrão. Eu tava esperando um Wood esquisito, um Wood mais medicinal, mas é um Wood mais sequinho. Ele não tem aquela maciez do Wood do Tom Ford, inclusive. É um Wood seco e envelhecido. Ele tem uma nuance medicinal muito leve. Muito leve. E eu não sou tão fã dessa nuance na nota de Wood, mas... E aí você tem esse açafrão que dá essa... Ele tem um cheiro bem característico, ardido... Uma coisa meio condimentada, especiada, é um cheiro meio plástico. É um cheiro que lembra vagamente, mas vai dar para associar também com o Evodia. É quase como se fosse um breve cruzamento do Evodia, que tem bastante açafrão, com o Oud do Mukhtar, que também tem açafrão. Então você tem essa combinação desses dois perfumes. E a Rosa meteu o pé. A Dona Rosa aqui foi expulsa, e aí você tem esse perfume. De cara já dá pra falar, é uma fragrância outono-inverno, super elegante, muito sofisticado, zero açúcar. Eu não sinto nada doce aqui nesse perfume, e ele é bastante amadeirado, mas ele não chega a ser old school. Mas, se você tá nessa pegada de perfumaria árabe, de perfumaria oriental, se você quer sentir esse, igual o Sheik das Arábias, né? Abdul, Bin, Sulaiman, lá vai... O Shekinah vai entregar isso. Ele é muito palatável dentro do universo da perfumaria árabe. Ele é um perfume introdutório. O Mukhtar é mais desafiador. O Shekinah, ele é mais agradável. O Evodia traz um pouco também desse mundo de perfumaria oriental, mas ele é doce, é um perfume mais compartilhado, tem algumas nuances florais e tal. É uma fragrância também já com um nível de desafio maior. O Shekinah, não. O Shekinah já é mais agradável. Não estou falando que... passava a render hoje. Não, calma. Mas é uma fragrância que tem uma proposta maior de agradabilidade quando comparada com esses outros dois. E se você gostou deles, a chance de você gostar do Shekinah é bem grande. Dá pra fazer esse paralelo ali, né? E ele tá bem forte. Conforme eu vou falando, eu vou fazendo assim com a mão, ele toma conta aqui do ambiente. Gostoso. Ó. Bom. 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 É isso, tá certo? O vídeo de hoje ficou mais longo, eu vou fazer só essa parte aqui mesmo, não vou usar eles durante um dia, né? E aí já o mais rápido possível, provavelmente na semana que vem, teremos a resenha completa de cada um deles. Tá certo?
E é isso, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, muito obrigado aos membros do canal que assinam o Clube dos Canais, a ajuda de vocês é imprescindível para a manutenção do mesmo, mas a partir de R$2,99 é o que oferece um benefício que você está procurando. Assine de acordo com a sua necessidade, e não deixe também de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações, espero que vocês tenham excelente esse final de semana, né? Sextou, meus bacanas, um beijo, fiquem com Deus e tchau!